Oração a Lúcifer, Deus nosso. Deus nosso, que governas a terra e o inferno. Glorificado seja teu nome. Bem-vindo seja teu reino. Sejam feitas tuas vontades, pois confio em tua sabedoria e atendidos todos os meus desejos. Conduzido pela tua espada e rumo à vitória, lhe sirvo hoje, amanhã e sempre. Pois sou teu servo leal e devoto, fiel e dedicado, e em teu nome estou certo do triunfo de cada dia. Lúcifer, dai-me força para afastar e submeter nossos inimigos, vencer todas as batalhas, superar todas as dificuldades e prosperar conforme tua justiça. Que assim seja, Etã.